Salve família, que aliás mano, põe MC Picker e Picker antes não começa o vídeo, me inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like. Foi eu, não estou a fazer aquele vídeo lindo, espero-me, eu estou curto intensamente, não estou a fazer para morrer, não acha mano, não ia fazer, não acha mano, não ia fazer aquele vídeo ali, não espero-me, eu estou curto realmente. Foi um vídeo que eu sempre fazia simples, eles dizem ali que se prepararam, que se filma com a câmera, e eles batem a suporta daquele que eu estou. Para mostrar fazer com o móvel, meu irmão, nunca tem nem computador de dita, manda com brajar. E ainda espera, família, amanhã está a interagir, mamãe, eu quero vir ali, eu estou comendo, depois vir o que é importante, que você fala cenas de realidade, bate. Meu gajo que está tenta mostrar meu ponto de vista de cenas que está a acontecer na Cabo Verde e na rede social, ou em qualquer cena, bate. Então, mano, ele é sem filtro, papo reto, aquele que está, aquele que está xinte, foda-se, bate. Tá ligado, mano? Não está falando aquele que não está xinte, não está falando a verdade, quem diga curte, já não sei qual é. Então família, não sou eu, só o seguinte, Sara Tavares, a gente deixa força para a família, para amigos, para pessoas próximas, mano. Força naqueles momentos difíceis ali, da espera para se supera a perda de um gente querido. Porque ninguém quer que perde se pessoas queridas, se alguém que gosta de ou alguém que está sente amor para ele e carinho até. E pessoas que ficam te magoar com a perda de alguém que está ama de verdade, você entende? De alguém que tem um laço afetivo, você tem que poder perder um alguém, ver se nos construiu muito tempo junto, que nos passa a viver junto. Que nós temos um laço é que é fácil, mano. Só que você fala uma coisa que você está doendo, mano. Nós, como verdadeiro, nunca gosta de declarar amor ou cenas que não te xinte para companheiro ou qualquer coisa, amizade ou qualquer cena na hora de vida, para você entender. Nunca te presta homenagem a alguém na hora que está vivo, mano. Ou que alguém morre, ah, rap, na net, mano. Que ela já passa isso, mano. Na hora que essa mistura de apoio de fãs, de apoio de nós, de carinho de nós, de amor de nós, mano, nós que estava ali nenhum. Ninguém que partilha quando estava doente, ninguém que dá like quando estava doente, ninguém que tenta interagir, tenta fazer um cenas positivo para ele, ou para visitar, ou passar aquela energia positiva, ninguém que estava ali, mano. Gosto que já dá, que já mora tudo, alguém se posta foto, mostra hipocrisia, mano. Não deixa disso, mano. Cabo Verde não deixa disso, não apoia alguém quando está vivo, não dá amor quando está vivo, quando mostra amor para a pessoa enquanto que está, mano. Tinha que estar hoje aquele amor, que está hoje aquela homenagem, mano. Não está preso alguém em homenagem ao que está vivo, ao que está vivo, peixinte, mas não está com ele de verdade, mano. É que a hora que ia partir, para nunca mais, para nem foto no Facebook, para não partilhar para ali, para não partilhar para lá, não deixa de hipocrisia, mano, não deixa disso, mano. É isso que você está falando, mano. É isso, mano. Gosto de alguém e botar mesmo um grande calo ali, é que está dó, mano. É que está dó, botar mesmo um saco, um testão, é que está dó, um nada, é que está dó, um apoio emocional, é que está dó. Mas sou quando sou um azar, ô, família, você tem os pés, que é hipocrisia, mano. É falsidade. Tem um monte de artistas lá, vês que nem acaba a visita a Sara Tavares. Um monte deles que nem apoia, um monte deles que nem sente amor à causa. Até gosto ali, já que está presente. Esta é uma homenagem a grande artista, a grande cantora, a grande pessoa. Isso que está da família. Alguém, se não quer mostrar alguém amor, não tem que te mostrar. A hora que está junto com nós, que está presente com nós, é que a hora que já parte, para nem fazer homenagem, não. Homenagem está fazendo alguém vivo. Declaração de amor está fazendo vivo. Por isso, nós temos que fazer nós tudo que dá para fã gosta. Nós é que era fã, não. Gosta que é amor para bichinho de pena, é caixinho de pena, não. Alguém, se nós estava com ele naquele momento que estava doente, lá que nós temos que passar maior amor e carinho para ela. E sente, mas nós estamos com ele de verdade. Cabo Verdeano não, Cabo Verdeano. Ele está prestando homenagem só hora que o bebê pegou de uma massa. E se ele está prestando homenagem para morrer, é que gostar de você não. Ele também dá o devido valor, a hora que ele gosta lá. Você entende? É aquele que é o valor que Cabo Verdeano te passa para aquele outro, mano. Não tem que te passar valor para o companheiro, tem que te mostrar amor para o companheiro. A hora que não está presente com o companheiro, não mostra o companheiro amor, mano. É que a hora que um parte, epa, não fazer vitimismo na rede social, isso não, mano. Gosto de família de menina, de grande Sara Tavares, sem ser amor, sem ser apoio, sem ser carinho, e sem ser de aquele, mano, você entende? E quando nós fazemos, é para a gente é mais feliz, porque hoje é mais fãs realmente, cenas que faz, cenas que dedica, obra de arte que faz, música que canta, mas se faz impacto na sociedade, se faz impacto nas pessoas, é para nós estar com ele realmente naquele momento que estava tanto, que precisava de nosso apoio, de nosso amor, de nosso calor, você entende? E de lá é capaz para conseguir para sobreviver, para morrer, às vezes simples corrente, simples amor que eu mostro a pessoa, às vezes é grande incentivo para continuar para a luta, para cenas melhoras, você entende? É capaz de deixar a hora que bem para tudo alguém bem partilhando no Facebook, que ia saber, mas tem anos que eu ouvi essa música, mil anos que eu ouvi essa arte,
Então é gosto que eu só tenho mostra e manhã de ser fã, mano. No Cabo Verdeano, meu povo, minha terra, nunca esqueci, nunca esqueci de ser black, meu Cabo Verdeano, tem gasta presente, mamá, Cabo, mano. Nós podemos ver isso, mano. Eu estou sendo com alguém do mundo, eu falo, eu venho meu brother, eu venho minha amiga, eu venho minha mulher, eu venho amigo. E o que foi, whatever, bro? Vou mostrar apoio, vou mostrar amor para os irmãos, ok? O que for, o horror que botar xin de algo especial para ele, vou mostrar ele, mano. Vou até mostrar, só e que está presente, vou te escrever um texto de paiaia, uma partilha no Facebook de paiaia, que é a única que está hoje a mostrar, muito amava ele. Nunca, gente. Nunca. Sara da Varca, xinte amor de nós, quando que está vivo. Se nós dava ele amor, nós partilhava, nós incentivava a fazer vídeo, fazer corrente positiva. Se uma fã, se outra cota faz com esses artistas que ri, tá fala mesmo, tá apoia, tá da moral, tá da apoio. Mano, está supera tudo, mano. É aquele simples amor que tá mostra as pessoas que tá faz a diferença. É algo que partilha no Facebook, que tudo alguém também partilha para o amor gosta, é que está aqui, Sara está melhor ou não, mano. Isso é que é isso, mano. Nós não ser mais humilde com o companheiro, não. Mostra companheiro, não dá companheiro amor, não dá companheiro amor, não caminha junto, mano. Se você crê que você gosta de alguém, se você é fã de alguém, se você está com alguém, com qualquer coisa, whatever, mano. Mostra ele na vida enquanto está vivo. E se você tem dele enquanto está vivo, acabou deixa a hora que gasta, pode comprar caixão carro, ou pode mostrar para alguém hoje, ele que está hoje, mano. Mostra ele quando está vivo. Dele mora quando está vivo, se ele precisa de bobo, você lê para ele, precisa de ser vivo. Mano, naqueles momentos que alguém tem que estar com alguém, no momento de tristeza, quando você está sofrendo, mano, ele que fãs tem que estar com ele, ele que fãs tem que te apoiar, ele que fãs tem que te desejar, ele quer ver mais, ele que fãs te partilhava, te melhorava, ele que fãs te mostrava. É que agora se liga que está, que tudo alguém já vira fã, não. Cabo Verdeano em cima, para mais, para merecer, para mais, para merecer mais, que eu devido o valor enquanto você é presente, mano. A hora que você está ausente, que você está, tudo está bem, falando, é isso, é aquilo. Mano, isso não, mano. Não mostra companheiro amor enquanto não está vivo, mano. Enquanto não está perto de companheiro, não vibra com alguém, não está com alguém. Mano, não vive intensamente com a pessoa, não declara. Pô, mano, você entende? Hoje é que está aqui, é daí. Ele, é que está hoje, é que está xindo que é love, bro. É que está xindo. Então tem que te mostrar a hora que está presente e indo com bom, mano, você entende? É que ele é que realmente importa, sócio. É que ele é que importa. Mano, pode querer alguém dinheiro, mano, pode alguém amor, e sente bem estar dentro com o bom, e sente a vontade estar dentro com o bom, desabafa com o bom, e sente boa companhia, e sente boa amizade, e sente boa vibração, e sente boa energia, é muito melhor, você entende? Boa palavra pode morrer a vida de alguém, mas uma palavra pode destruir a vida de alguém, você entende? Se mil alguém que está a partilhar, se mil alguém fazer partilha, mil alguém desejar ele força, mano, pode ser que estava entre nós, você entende? É isso, mano, é isso que está a fazer diferença. Mostra alguém diferença, uma boa diferente, mano. Você entende? Mano, nosso Cabo Verdeano, nós é mau com o companheiro no todo sentido, mano. Só alguém que está, se quer não ter rapaz, é só parte, não te fica amigo, e não te partilha, não te faz fingimento, não te faz aquele, não te faz aquele outro. Mano, nós não estamos juízo um bocado, não ser um povo mais sentimentalista um bocado. É para não esperar que alguém parte para nem posta no Facebook. Nós estamos potência, mano. Nós toma potência, não deixa disso, mano. Aquele é para nós desejar força à família, força aos amigos, força pessoas perto, pessoas que tem que sentir perto mesmo. Mano, nós sentem partilha no Facebook, nós estamos. Yeah, rap, que nada, mano. Não apoia aquele que é de nós, é um quando se junta conosco. Você entende? Que não deixa quem é especial perto para nenhuma família especial, não. A mim, se essa flama é especial na vida, nem na morte com o mestre flam. Cabo mestre flam. Gosto que o mestre de apoio, gosto que mestre um 10 euros, um 10 tom, para budão, se o mestre também pandou, alguém está com alguém, na momentos de dor, na momentos de alegria, que na momentos de morte, para ainda para fingir mesmo. Fui, que lhe engasmaram para um MC, tinha um flag de quem que cortava e me deu curto. Tchau.